Você tá com dor de garganta, tossindo, faça isso. Bem na borda aqui da unha, ó. Pressionar com a caneta durante 20 a 30 segundos. Depois, você pressiona nessa região aqui também, tá? De 20 a 30 segundos. Depois, aqui, ó, bem na borda do pulso, você também faz uma pressão até uns 30 segundos, tá? Faça isso na mão esquerda e depois você faz na mão direita também. Você pode fazer isso também se tiver com tosse seca e falta de voz. Para complementar o tratamento, um copo de água com 30 gotas de própolis verde sem álcool. Tomar 2 vezes ao dia. Se for criança, você coloca pela metade essa quantia.